Hoje aqui comemorando esses 3 anos da Escota é para mim um momento inigualável. É mais do que simplesmente um aniversário de empresa. Isso aqui é para mim como se fosse um filho. Quando a gente começou, a gente tinha uma visão de montar um time que fosse realmente diferente do mercado. Entregasse uma qualidade que fosse satisfatória e a gente fosse além. Não só para a empresa, mas também para os nossos talentos. Até aqui a gente tem conseguido fazer isso acontecer. Chegamos em 3 anos e mais de 40 pessoas, com mais de 20 clientes na nossa base. E nosso intuito ano que vem é aumentar ainda mais esse time e aumentar a qualidade dos nossos serviços entregados. Juntamente com os outros sócios, o nosso intuito principal foi realmente fazer uma empresa que presta um serviço diferenciado no mercado, principalmente no mercado SAP que a gente conhece. Fundar a Escota foi, sem dúvida, a empreitada mais desafiadora que eu já tive na minha vida profissional. Nós criamos a empresa com o intuito de realmente prestar um serviço diferenciado aos clientes, mas a gente não imaginava a proporção que isso iria tomar. Hoje a gente está comemorando 3 anos de Escota e é com muito, muito, muito prazer que eu faço parte desse time. O que me motivou a trabalhar na Escota, eu acho que é essa energia, né? Você vê o pessoal, tem um instinto, um negócio muito familiar, foge daquele mundo corporativo. Graças a Deus eu tenho a oportunidade de trabalhar com pessoas muito melhores do que eu sou. Pessoas assim, com um nível de uma habilidade muito grande, uma capacidade técnica muito grande. Trabalhar na Escota é algo gratificante, é muita união, a equipe auto se ajuda, não tem essa questão de módulo, similaridade, todo mundo está junto, está todo mundo no mesmo barco. Eu agradeço a cada um que comprou o sonho, acreditou na gente desde o início e faz parte dessa história junto com a gente. Ainda pequena, mas a gente ainda vai crescer bastante.